Dobrze, chodź, niech ty pogomska. Karabopar, siadakwe. Não, ainda não. Não se mexa. E devo a minha vida. Vá e se proteja. Se ao menos pudéssemos roubar. Legium Harsinta! Huge wish wedge. Yeah.
nós dois. Nossa, tá correndo. Quinto erro. Надо сандрахам ал. Тайвши зүйлс. Logo vai estar livre. Estou salva. Você está salvo. You! You Harwo! Enter samurai was the fear of you! You have them her simon! Look at your heart! How is it? Não se mexa.
Pensamos ter perdido a fazenda, Lorde Sakai. Os mongóis pegaram sua chave para a armadura de Kosako? Não. Fique com ela. Se os mongóis vierem, não levarão nada de nós. Parte-la! Энж багш юсгүй шүү.
Está indo bem, Kazé. Desculpe, mas não posso ajudar. Quero informações, não desculpas. Talvez os fazendeiros saibam. Talvez. Lotus, estou preocupado com ela. Impressão. John Shen, o que houve? A senhora Masako está procurando alguém. Ficou brava por eu não ajudar. Não precisa ter medo. Vou falar com ela. Obrigado, Lorde Sakai. Inclusive por tirar os mongóis dessa fazenda. Agora podemos recomeçar. Essas pessoas têm sorte em ter você. Se cuide. À esquerda, pela ponte, levado por homens armados. Obrigada. É só isso. Os fazendeiros sabem quem procura? Alguém na lista. Uma ladra. Vou ajudar a procurar. Preciso fazer isso sozinha. Disseram que eles saíram com homens armados. Mercenários. Profissionais. Isso pode complicar as coisas. Posso usar sua ajuda, mas seja discreto. Pode contar comigo. Os fazendeiros disseram que eles foram pela ponte fora da fazenda. É por aqui. Cavalo! Quem é essa ladra? Ela saqueou a propriedade do clã Haddad depois do ataque. Roubou heranças valiosas, itens pessoais. O pior é que a Maya era nossa antiga criada. 3 anos atrás, meu marido viu ela roubando. Ele queria açoitar ela. Eu fiz o que pude por ela, mas ela teve que ir embora. Parece que você tem saudade dela. Ela era uma grande amiga. A traição dela dói bastante. Lá está ela. Com os mercenários. Vamos lá. Em silêncio. Eu vou vender tudo. Só estou esperando o momento certo. Tarde demais. Ele mesmo vai vender aquelas heranças. Agora nos leve até eles. Eu pago pra você deixar eles comigo. Você não tem dinheiro. Tenho esse pente. É de ouro. Com pérolas. Foi um presente. Pode ter um bom valor. Não. Ele nos decapitaria. Já chega. Nos leve pras heranças. Não precisamos dos mercenários vivos pra interrogar. Só dela. Quanto mais eliminarmos, mais fácil vai ser recuperar o que é seu. Não seja visto, ou podem machucar ela.
Eu cuido. É uma boa defesa. Vou contar uma história para passar o tempo. Era uma vez uma garota que trabalhava em casa de chá. A vida dela era difícil, sem cor. Cuido dele. Vou contar uma história para passar o tempo. Era uma vez uma garota que trabalhava em uma casa de chá. Para trás. A vida dela era difícil e sem cor. Um dia... Sakai, para trás. Não. Minha esposa sabe essa magia. Todas nós. Como demônio, a garota voou para o monastério da Melody. E se escondeu embaixo de um ser. Ela foi esperta e lançou fogo em volta, derretendo o ser e matando o monge dentro dele. A senhora Massacô e o Cordelo nos seguiram! Massacô! Matem eles! Idiotas! Preciso falar com Mai.
Estou aqui se precisar. Você roubou a herança de minha família para aqueles assassinos. Como pôde me trair? Não traí. Você me traiu. Me mandou embora. Eu a salvei. Meu marido queria açoitá-la. Ele sabia. Então devia ter vindo comigo. Eu era a senhora do clã Haddad. E você, uma ladra. Eu ainda amo. Então me diga a quem serve. Ele matou minha família. E vai me matar. Isso eu não vou deixar. Vou mostrar os pertences de sua família. Sabemos que trabalha para um samurai. Não sei o nome dele. Nunca vi seu rosto. Ele se comunicava somente por bilhetes. Ele sabia de nós, senhora. Como? Não sei. Ele disse que sabia como era amar você. Que entendia a minha dor. Massacou? Mai era a única. Tem sido a única. Ele estava ansioso pelas heranças. Preocupado que pudessem quebrar. Ele está doido para vendê-las. O valor é mais sentimental. Ele não vai ganhar tanto dinheiro quanto acha. Então talvez ele não queira vender. É possível que sejam pessoais para ele também. Ele era possessivo nas anotações. Era como se fossem dele. As heranças eram só da minha família. Eu sou a única que restou. Sua herança está no arbusto. Jin, pode coletá-la. Preciso me despedir. Obrigada. Cadê a mãe? Ela foi pra casa. Jin, quero que você saiba. Eu não... Você não me deve uma explicação. Eu gostava do meu marido. Mas gostava da mãe também. Ainda gosta. Isso nunca vai mudar. O homem que caçamos sente algo por você. Além do meu marido e Mai, não tive romances. Nenhum admirador. Ele podia estar mentindo, fingindo simpatia para juntar recrutas. Não sei quem seria capaz de algo assim. Vamos continuar procurando. É só questão de tempo. Talvez saibamos mais em Ariake. Encontre-me lá quando puder.
Aqui! Vamos, Gazeta! Está enganada. Isso não parece o Kajiwara. Então você é mais tolo do que pensei. Jin, tem um minuto? Masako, o que houve? Um homem chamado Kajiwara recrutou aqueles que mataram minha família. O nome dele está na lista. Ele vive nessa província. O monge sabe onde, mas não quer me dizer. Junshin tem boas intenções. Falarei com ele. Junshin, é bom ver você. Idem, Lorde Sakai. Masako e eu procuramos por Kajiwara. Você sabe onde ele está. Ela acusou ele de coisas terríveis. Ele corre perigo se ela o encontrar. Masako tem bons motivos para acreditar que ele mandou matar sua família. Não. Ele nunca faria isso. É um pescador honesto, um marido e um pai carinhoso. Acho que ela está cega de ódio. Junshin, preciso falar com ele. Contanto que seja só falar. Pegue a estrada daqui até a costa. A cabana do Kajiwara é na praia. E então? Iremos pegar a estrada para o litoral. Obrigada pela sua ajuda, monge. Fique em paz, senhora Masako. Não sei o que você disse de diferente ao Junshin. Ele nem tentou me ouvir. Foi como falar com uma pedra. Acho que tem medo de você. Medo? Por quê? Você pode ser intimidante. No nosso mundo, isso não é algo ruim. Estamos caçando um homem cruel e perverso. Ele era um vassalo do nosso clã. Confiável e hábil, mas de cabeça quente. Toleramos o comportamento dele até o dia que flagramos ele batendo na esposa e filha. Que covarde! Ferindo a própria família. Eu o dispensei, imediatamente. Ofereci refúgio em minha casa à esposa e à filha dele. Depois de um dia, acabaram voltando para ele. Nem sempre é fácil. Ainda mais quando você acha que eles vão mudar. Esse caminho deve nos levar para a praia. Vamos deixar os cavalos para não nos verem. Vamos nos aproximar com cuidado. Não quero pôr a família do Kajiwara em risco. Essa deve ser a cabana de pesca do Kajiwara. Os mongóis a acharam. Eles já devem ter matado ele e sua família. Há uma chance deles ainda estarem vivos. Vamos lá.
Mostrem sua força! Vamos procurar na casa por Kajiwara e sua família. Rolos de tecido novos. Não é tecido. Seda. Muito mais do que um simples pescador pode pagar. Esta lâmina está coberta de sangue. Não se parece com uma arma mongol. É uma ferramenta de pesca. Essas devem ser a esposa e filha do Kajiwara. Sempre temi que esse fosse o destino deles. Talvez os mongóis mataram eles? Então onde está o corpo do Kajiwara? Masako, pegadas. Saindo da cabana. E se o Kajiwara sobreviveu? Fugiu como um covarde. Vamos seguir as pegadas. Senhora Masako! Os mongóis atacaram! Minha esposa e filha! Quieto, sua cobra! Você as matou! Por amor! Antes eu que os mongóis. É o que elas queriam. Seu doente! Jin! Você recrutou os assassinos que mataram minha família! Quem o contratou? Me diga e o matarei com amor, como fez com sua esposa e filha. Tudo que eu sei é que ele entendia. Entendia o quê? A sensação de ser arruinado por você. Como fui levado à miséria. O impacto na minha família. Não aguentava ouvir mais nada. Tudo o que ele disse era mentira. Exceto ter sido arruinado por mim. Os conspiradores são unidos pelo ódio. O ataque ao nosso clã foi pessoal. Planejado por um samurai rival com um profundo rancor. Não consigo pensar quem. Vamos achá-lo. Um dos assassinos da minha família anda livre por Ariake. Encontre-me no Templo Dourado quando puder. Obrigada pela sua ajuda, Jin. Yeah.
Ainda falta muito para acabar. Tem certeza? Lord Sakai, venha rápido. Senhora Masako, notícias dos assassinos da sua família? Na lista que achamos, Sadao estava no topo. Ele é o chefe da fazenda de Kuta. O povo de Kuta servia ao seu clã. Por que Sadao a trairia? Porque ele não passa de um ingrato. Meu marido apontou Sadao como chefe. E ele retribuiu isso derramando sangue. Soube que ele fugiu de Kuta quando massacraram minha família. Deve saber que você sobreviveu. Sadao é uma cobra traiçoeira. Mas seu irmão, Hachi, é um tolo. Ele acabou de passar no templo, levando comida aos refugiados. Ele vai fazer uma entrega pro irmão dele. E vamos estar lá para pegar ele. Temos que ir, ou vamos perdê-lo. Depois do que houve na pousada, não achei que viria ao templo de novo. Vim procurar o irmão do Sadao e lamentar os mortos do clã Haddad. Deu um funeral adequado para sua família? Não enquanto os assassinos estão livres. Quando meu pai morreu, dei adeus para ele na mesma noite. Ajudou a aliviar a dor. Eu os enterrei. Vai ter que bastar, por hora. Quando comeu ou dormiu pela última vez? Samurais trouxeram peixe ontem. Até o guerreiro mais jovem precisa de uma barriga cheia e braços descansados. Está me chamando de velha, Lorde Sakai? Eu não ousaria. Meus braços estão ótimos. Já devíamos ter alcançado o Hachi. Por onde acha que ele foi? Tem rastros nas duas estradas. Vamos vasculhar a área. Não pode estar longe. Masako, olhe. O homem com a carroça. É o Hachi, irmão do Sadao. Está indo embora. Se acharmos mongóis, meu caro, você vai estar por sua conta. Ele tem companhia. Não vamos deixar que nos vejam. Água e outras coisas. Nos mostre. É claro. O
Nos prometeram saque. Você conseguiu? Ainda não. Mas tenho algo pro seu convidado. É uma reunião. Vamos passar adiante. Ele deu um bilhete a eles. Vou vir aqui no horário de sempre. Encontramos você, então. Esqueça a carroça. Siga os cavalos. Esse cara é um idiota. Ele é irmão do chefe. E um idiota. Mas tem um saque bom. Não hoje. Tudo que tinha era um bilhete. Esse bilhete vale mais que a sua vida. Se não entregarmos ele, o chefe vai nos matar. Sadal é um cara de família. De família ruim. Os primos dele são bandidos. Lembra da revolta que teve quando a fazenda Kotá ficou sem arroz? Sim. Quem você acha que contratou os bandidos para matar os dissidentes? O chefe Sadal. O covarde. Eu sabia. Certo. Então, da próxima vez que pensar no chefe, lembre do massacre de Kotá. Casa de um lenhador, protegida por bandidos. Primos do Sadal. Ele deve estar escondido aqui. Não temos certeza. Mas logo vamos descobrir. Traidores! Mortos não respondem perguntas. Tem alguém na casa. Vou fazer com que fale. Me deixe ir antes. Um bilhete do Sadal. Hat deu ele para os guardas. Não diz onde ele está escondido. Não vou machucá-la. Meu nome é Sakai. Quem é você? Rina.
esposa de Sadal. Meu marido é inocente. Os mongóis mataram sua família. Onde ele está? Eu não sei. Mentira! Ela vai ajudar. E não pode ficar aqui. Vou levá-la à minha casa. Ela vai me matar. Nada vai acontecer com você. Sakai! A tempestade que atingiu Kamiagata tem algo de estranho, né? Permita que eu reforce sua armadura, senhor. Preciso demais para fazer essas melhorias. Sou grato a você. Mas não ouviu o vento? Parecia. Quieto aqui, sem fantasma. E os outros? O general mandou. Agora vão derrotar os que faltam. Terminar. Minha armadura vai resistir às armas mongóis. Isso vai mantê-lo seguro. Eles merecem um funeral adequado. Tenho. Sakai. Ria! Depressa, Kaze! O que aconteceu? Precisa de um ferreiro, senhor?
Venham e lutem! Mostrem sua força! Chizumberta é niot! Não trocaria você por nada. Se o Khan morreu, por que os mongóis ainda estão aqui? Acha que vão desistir? Correr pra casa? Bem...
Senhor, bem-vindo à nossa vila. Não quero problemas. Por que ele está fugindo? Desculpe, senhor. Devia ir na tinturaria. O Sota é quem você procura.
Fale com o Sota. Ele está no comando. E costuma ficar na tinturaria. Estou procurando o chefe. Você é o samurai que chamam de fantasma. E ainda assim fogem de mim. Por quê? Estranhos podem ser qualquer um. Mongóis, bandidos. Se estão lhe atormentando, posso resolver isso. Não precisa se incomodar. Podemos nos cuidar bem. Vai recusar ajuda? Nossos inimigos são a doença e a fome. Não se curam com a espada. Já que insiste... Sota. Tem algo errado. Vou investigar. Por aqui, senhor. Mas não fique muito perto. O que você quer? Por favor, venha comigo. Por que o segredo? Não conheço essa gente, senhor. É melhor que não nos vejam conversar. Estão escondendo algo. Eles evitam esse lugar como se fosse amaldiçoado. Mas vi o tal do Sota vindo aqui há algumas noites. Você é corajoso por falar isso. Se esconda e tome cuidado. O que eles estão escondendo? Um corpo afogado. Retalhos de roupas de mulher. Marcas de mão com sangue. Arranhões. Trancaram gente aqui. Elas tentaram sair usando as unhas. A terra está congelada demais para enterrar.
Sota disse que adoeceram. Todos homens, mortos por armas. Algo ou alguém foi pendurado ali. O que está havendo aqui? Um grupo grande saiu da cidade. Alguém matou pessoas, deixou uns aldeões para trás e levou outros. Vejamos onde. Foram por aqui. O que é aquilo? Podem ter se abrigado naquela fazenda. Lá estão eles. Tomara que os aldeões estejam vivos. Negyim Harsin. Acabou. Posso levar vocês de volta. Nunca mais voltaremos. Os homens de Sago sobreviveram porque nos entregaram a esses monstros. Mas muitos deles morreram. Aqueles que nos defenderam. Podemos construir um novo lar aqui, senhor. Mas só você pode nos trazer justiça. E ela será feita.
homens da Dona de Sago vão se ver comigo. Povo da Vila de Sago, eu sou o Lorde Sakai. Venham aqui, agora! No que posso ajudar, senhor? Você mentiu pra mim, Sota. Como assim? As mulheres da Vila de Sago estão livres. O que devíamos ter feito? Não somos guerreiros. Não, vocês são porcos. Todos vocês. Poupe ele, senhor. O plano foi meu. Eu os forcei a isso. Como quiser. Sota. Eu dou o que você quiser. Não! Sota! Matou ele! E vocês sumam de Sago para sempre. Se voltarem, vão se juntar ao Sota. Vão! Não me mate! Não foi nossa culpa! Os aldeões levados pelos mongóis estão livres. Se abrigaram numa fazenda próxima. Você deve ir para lá. Qualquer lugar é melhor do que aqui. Thank you.